E vamos de mais uma oportunidade de negócio. Muito boa tarde, pessoal. Como é que vocês estão? Tudo bem? Olha que chegou pra gente aqui. E essa vez, pessoal, é uma Flex 5 lugares. Essa aqui é uma Toyota SW4 2.7, 5 lugares. Impecável o carro. É magnífico. Já vou mostrar todas as qualidades para você. Você que tem interesse numa SW4 Flex. Estamos em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, com um super preço, qualidade, como sempre a gente vem trazendo para vocês, tá, pessoal? Olha que nave que tá esse carro aqui. Fala, meus amigos, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu me chamo Xande e no vídeo de hoje, Toyota SW4 2.7 versão Flex, 5 lugares, disponível para venda. Eu vim para a sombra aqui, tá? 168 mil quilômetros rodados, segundo dono, já tem manual, chave reserva, cautelar aprovado, não tem repintura, tá? Na verdade tem um para-choque ali que eu já vi e o Gabriel acabou de mencionar pra gente, tá? Antes de tudo, pessoal, se inscreva no canal, ative as notificações para não ficar de fora de nenhum dos conteúdos, porque tá tendo vídeo todos os dias. Mandar um abraço pro pessoal lá de Cuiabá, que a gente vai dar um pulo lá para entregar uma Recautre. Entra no grupo do WhatsApp e segue a gente no Instagram para você acompanhar todo o movimento que a gente vem fazendo aí. Fechou? Vambora, que eu vou mostrar essa máquina. Acabei de dar uma volta, cara. Tá animal o carro, velho. Muito top mesmo, ó. SW4 1213. Ó. Nada para se fazer. Veículo já tem manual e chave reserva. Cautelar aprovada. Olha a frente desse carro. Ó. Os faróis já com projetor, tem pro seu esse front bumper aqui, farol de milha, nada para se fazer, gurizada. Todos os arremates, tudo certinho. Olha isso, cara, como brilha esse carro. Rodas de 17 polegadas. Ah, lembrando, o Gabriel falou que vai colocar 4 pneus novos, tá? Esse aqui está meia vida, mas ele já vai entregar com 4 pneus novos. 265/65 de roda, 17, repetidor de seta. Estribo lateral, a lateral dela, pessoal, não tem um detalhe, não tem um nada que eu queira falar, mencionar para vocês. E olha a interna, gurizada. Olha a interna desse veículo. Rapaz, olha isso. Olha o acabamento, tá? 2012, 2013. Manual, chave, reserva, como tem que ser. Já tá carimbado, garagem 067. Olha isso. Ela tá encarpetada aqui, tá? Câmbio automático, mídia central, ar-condicionado. Show de bola, né, velho? Show de bola. Vidros originais. Opa, cuidado para não bater aqui. Olha a qualidade desse veículo. Vou tirar esse material aqui para vocês verem. O acabamento dos bancos. Parece que nem foi usado os bancos, né, pessoal? Que nem foi usado. Então, assim, isso aqui é um pequeno esboço, né? Então, se você tem interesse, a gente faz vídeo chamada. Lembrando que esse veículo é consignado, não é meu, não fica na loja. Então, eu faço essa parte da intermediação. Entrego pra você na cidade onde você mora, onde você quiser. Como eu falei pra você, os 4 pneus vão ser entregues. Vai ser colocado uns pneus cravudão aí. Olha isso. Essa aqui é a versão SR 5 lugares 2.7. Olha o acabamento das lanternas, 2.7 VVTi, SR, já vai com rabicho. Olha que top. Sensores de estacionamento, tá? Ah, lembrando que foi esse para-choque aqui, se eu não me engano, foi pintado. Apenas isso. Brake light, deixa eu abrir aqui. Ó. Nada que desabone o veículo, ó. Tudo cuidadinho. Ó, nada. Tá vindo os carros bons aqui pra nós vender. Ó, aqui lateral. Ó. Bonita essa SW4. Vamos ver a parte de baixo aqui. Stepzão. Lateral. Lanterna. Ela tá encarpetada na mesma cor, no mesmo tom, na realidade, dos bancos, tá, pessoal? Porta-revista.
e vão lá pro principal, né? Olha a interna do veículo, pessoal. Então aqui a gente tem o acabamento em couro, né? Em couro sintético aqui, que é mais claro. Automático apenas do motorista. Como ela é uma SR, as regulagens são manuais, tá? Ó. Cara, é que vocês não têm dimensão de quanto está novo. Repetidor de seta, ó. Regulagens elétricas. Aqui, rebatimento dos retrovisores. 167 mil quilômetros. E ó, 3, 2, 1. É bater, pegou. Já tem uma mídia Android. 3 e 5 da tarde. Sensores de estacionamento. Repco. Acendimento de cinzeiro, né? Cigarro, né? Acendimento. Então, tem câmera de ré também. Olha lá. Olha o 2 miliante lá. Ó, vou baixar aqui. Olha isso. Porta-óculos. Basicamente, pessoal, eu vou mostrar o coração pra vocês, tá? Olha que qualidade de carro. Olha o acabamento. Turma, 105.990. Toyota SW4 Flex, 5 lugares, versão SR. Vou mostrar para vocês o coração da máquina. Lembrando que a gente financia também, tá, pessoal? Vamos lá. Me acompanhe. Ó. Olha a qualidade do carro. Ó, todos os selos, ó. Nada aberto, nada, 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 nada. Pra quem tá procurando uma caminhonete dessa aqui, de extrema qualidade, achou. Não precisa procurar mais, não. Garagem 067 trazendo as melhores oportunidades de negócio. Olha isso, pessoal. Qualidade, bateria de qualidade. Pode ver os selinhos aqui, ó. Ó. Ó a frente. É. Então tá aí, pessoal. 105.990. Você pode levar essa Toyota SW4 para sua casa. Estamos na rua Maranhão, número 95. Olha, cara, que bonito esse carro. Que bonito de verdade. Que bonito de verdade. 12, 13, 105.990. Leve embora, vem pra Campo Grande, vem comer um churrasco aqui comigo e fazer um bom negócio. Fechou? Inscreva no canal, ative as notificações pra não perder nenhum dos conteúdos. Forte abraço, valeu!